Fala galerinha do canal do Loucuspira, tudo bem com vocês? Quem está aí com problema no desbloqueio de conta Google do J500, beleza? Segura aqui, ó. Deixa eu ver se já está ativado. Deixa eu ver se está back. Já está ativado o Talkback. Você vai aqui, configuração do Talkback. Você vem aqui, faz um L, aí pausa o Talkback. Vocês vão ver aqui, ó, ajuda de Fredback. Vocês vão ver que vai dar erro aqui, ó. Você vai aqui, ó, use code Mouse. Não vai aparecer YouTube, ó. Tá vendo que não aparece? Você vai aqui em Jet, vai dar erro também. Você vai aqui, subinterruptor, vai dar erro também. Como é que você vai fazer para chegar no login no YouTube? Você vai aqui, ó, enviar feedback. Beleza? Você vai digitar aqui qualquer palavra, vai segurar. Vai aqui, ó, os três pontinhos e assistente. Olha só a maravilha, pia. Oh, meu Deus. Aí você vai aqui, ó, digita C. Vai aqui em Chrome. Aceitar e continuar. Não, obrigado. Onde já estamos já, ó. Que você pode ir pro YouTube quando você quiser e fazer o resto do desbloqueio. Então, tamo junto. Se inscreve aí no canal, aquele like. Valeu! Essa é a opção para você entrar no YouTube, no J5, J7 e os demais aparelhos que não conseguem entrar no YouTube porque pede para atualizar. Valeu!